O Ney é um amigo de longa data e eu tenho várias histórias muito boas com ele. Mas antes de ir embora, eu vou te contar uma delas. A primeira vez que eu e o Ney fomos ao Japão juntos, nós fizemos uma temporada com o João Bosco no Blue Note. E aí, cara, sabe aquele espaço de tempo que você tem entre o almoço e o horário combinado para a saída da van para passagem de som? Pois é, esse caso aconteceu nesse intervalo de tempo. Ali por volta das 4 horas da tarde, eu percebi que o lustre começou a balançar, um barulho de copo, uma porta. Falei, ih, cara, tá rolando um terremoto. Questão de segundos, o telefone do meu quarto toca e quem era? O Ney, cara. Bicho, barriga, cara, tá tudo caindo, velho, vamos sair daqui e tal, não sei o quê. Coincidentemente, o nosso apartamento era no mesmo andar. Desliguei o telefone, cara, saí, encontrei o Ney no corredor. Ney, pô, apavoradão. Chamamos o elevador, cara, o elevador chegou super rápido, né? Nós entramos. E aí, cara, quando chegamos lá embaixo... ninguém na recepção. Os caras não estavam dando a mínima. Essa é apenas uma das muitas histórias que eu vivi ao lado do Ney.